hashish. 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 Filmando o cena da Yonchi. É a cena da Yonchi. Ai! Já tá! Gente, agora tu tiras, vá. Estou a filmar, estou a filmar. E vou filmar ela assim. Agora, eu posso filmar ela assim, velho. Sem uma voz. Agora é filme dos três delas. Eu já tenho visto.
Mas ela também sabe, bater pé, quando ela vai jogar o seu pé. Se ela fizer isso, Eu vou escalar a montanha de Everest. Thank you.
Ui! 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 Ui!
Estão, bem, vou ter 8 anos. Ai, que Deus. Bem que eu estou com essa. Olha os rapazes.